Essa aí, seguidores, nós estamos aqui em Bonança, Cidade de Deus, hoje 29 de 5 de 2022. Estamos aqui com o professor Isaías. Isaías, vamos entrar aí, né? O professor está aqui atrás, nós vamos entrar ali agora no mercado de carne, certo? E vamos mostrar a situação lá, vamos conversar. Ele vai ver a carne de bode aqui, viu? Vem comigo que o vídeo está muito bom. Lembrando, seu comentário é muito importante para ajudar o nosso canal. Assista o vídeo até o fim. Júnior, mostra. Vamos entrar aqui agora no mercado de carne aqui. Mostrar aqui para o nosso canal. Júnior, mostra. O jornalista já está por aqui. Está procurando o quê? Ele já falou comigo essa semana ali, ele ferro. No vídeo que a gente estava filmando lá, vai. Olha a carne como tá bonita aí. Essa aqui, carne é essa aí, Zé? No caso, você tá do lado aí. Carne de boi, né? É carne de boi, né? Carne de boi, primeira, né? É aqui onde o senhor disse que fica, naquela vez que o senhor tava comigo, né? Esse box aqui, né? Pronto, aí. É, Ana. Só carne de primeira aí, certo? Vamos mostrando aí. O jornalista Zé já está por aqui, certo? O que é que a gente vai procurar aqui, Zé? Júnior, a gente vai ver aqui que é muito de boa qualidade a carne aqui. A carne mais famosa da região é a carne de gado, a carne de boi. De Bonança aqui, da Feira de Bonança. E nós vamos aqui visitar e ver a carne de bode também, carneiro, também de porco. Tem tá todo certo? Tipo de carne aqui, é? Esse mercado aqui é um mercado que vem de 88, da gestão de Valdar Rufino. Foi numa gestão dele. Olha o que, ele está mostrando aí, o que, ele está mostrando, Zé. Olha. Carne de sol também, tá certo? Vendo? Aqui. Primeiro, vamos mostrar aqui. Aí. Carne de sol como tá bonito. Aí, você tá o peixe. Aqui, Júnior, você compra... E aí, guerreiro, tô por aqui, viu? Você compra a melhor carne da região. E é, né? Tá certo, aos domingos. Essa feira é uma feira turística, porque vem muita gente de Recife, de Vitória, de Moreno, principalmente, comprar carne de boi. E carne de bode. E sem lembrar, feito o irmão falou, já estou aqui na sexta, né, irmão? Sexta, sábado e domingo, não é isso? Pronto, vamos seguindo. Vamos seguindo pra gente ir mostrando aqui pra vocês. Novo. Seguindo aí, no caso, é carne de porco, Zé Branco. Aqui é carne de porco, né ou não? Carne de porco aí, deve ser carne de porco. Aqui é carne de porco. Carne de porco. Carne de porco, exatamente. E aí, guerreiro? Bom dia. Bom trabalho aí. Isso aí é seguidor do nosso canal. Vamos mostrando aí. Seguindo aí, Júnior mostra. Mostra, canal de YouTube de Júnior Mostra, viu? Aqui é carne de bode, carne de carneiro, tá certo? Costela, colchão, e é do nosso amigo Zé Branco. Eu mesmo sou cliente dele há mais de 40 anos. Deixa a gente aproximar aqui, viu? A carne de bode aqui, né? Olha aí, seguidor, carne de bodes, olha aí. Carne de bodes, tá mostrando aí. Carne de bode é uma carne muito boa, é bastante procurada, né? Saudável, qualquer doente pode comer, eu mesmo sou doente, não posso comer carne de boi, mas posso comer carne de bode, tá certo? É, né? Porque é uma carne saudável, é um animal extremamente saudável e qualquer doente pode comer, a carne de bode, a carne de carneiro, e aqui tem, aqui em Zé Branco. Certo, vamos seguindo aqui, olha, tem de tudo ali também no outro box ali. Ali no caso é o que? Se chama miúdo, né? Miúdo. É miúdo. Essas é coisas assim, olha aí, né? Olha aí. É pra panelada, é pra mão de vaca. Panelada, mão de vaca, isso na época do meu pai ele fazia muito. Isso. Sabia miúdo aí. Isso aqui é uma carne de muita substância. Substância, né? É, substância. Substância. Muita força, então. Certo. Miúdo, mocotó, né? Que é do bucho. Né? Isso é o bucho, se chama o bucho, é? É. Olha aí. Aqui é o bucho. O bucho, né? E é muito bom pra fazer panelada, pra fazer guisado. Quanto é que tá o quilo, irmão? R$17,00 o quilo, viu, seguidor? R$17,00. Né? Quando entrar aqui, o terceiro box, ao lado esquerdo, procura aqui que eu vou mandando aqui, mostrando pra vocês. Olha aí. Carne aí também ao lado aqui. Aí, Júnior mostra. Segue lá, viu? Muita coisa boa aí hoje. Muita coisa boa, né? No precinho. Olha quem tá por ali. O senhor conhece aquele rapaz lá? Conheço. Conhece. É filho do Zé Branco. É gente boa. Eu disse a você que eu compro carne de bode ao pai dele há 40 anos. Há 40 anos, né? Eu sou velho, meu amigo. É. Compro há 40 anos. E essas carnes, que carne são essas?
Aí tem a 100, paleta, costela. Paleta, costela, né? E varia de preço, né? Pronto, chegando aqui. Chegando aqui em Bonança, procura quem? Como é o nome? Lucas, Onô da Carne. Lucas, o amor? Não, Onô da Carne. Cronô da Carne, Lucas, é, Cronô, Cronô da Carne, é. Você? Onô da Carne. Nonô. Ah, no, rapaz, tá Nonô da Carne. No, ah, rapaz, o nome ali, Nô da Carne, agora, rapaz. Pronto, pra mim era beleza. Nonô. Siga segue o canal, lá, viu? Júnior mostra. Siga o canal. Vamos por aqui, mostrando aqui. Eu sou fã. E é? Só que ele não tá hoje, eu tenho que se mostrar. Ele não tá hoje não, né? Certo, valeu. Diga ele que a gente mostrou aqui o material dele aqui. Por exemplo, se eu fosse querer essa daqui, quanto seria? Essa daqui? Essa aí é o que, no caso? A 100. A 100, né? Bom, tá aqui o número de contato do meu seguidor, vamos deixar aqui 9447-6301. Júnior, mostra. Olha aí. Olha o mocotó, você não viu ainda. Sim, mocotó. Eu tenho que levar um mocotózinho porque eu tenho o meu fraco, minha esposa é nova. É muito bom. Aí eu tenho que comer um mocotózinho porque, tá ligado? Isso aqui chama-se levanta velho. Levanta velho. Levanta novo, vem com você. Mas eu tenho meus 28 anos agora. Ah, então. 28. Rabada, ó. É. Rabada. Rabada, né? Isso aqui é muito rabada. Gostoso. Quanto é que tá o quilo da rabada, irmão? A rabada tá quanto? R$30. Agora, e vamos... os preços aqui estão excelentes. E o mocotó, né? O mocotó é isso aí. R$20. Mocotó, R$20, viu, seguidores? Olha aí, você que tá fraco, feitiços aí, que tá precisando. Quem tá precisando, sabe quem é do mocotózinho? É irmão Beto. Beto, isso, aí vê. Já vê logo na cabeça. É, irmão Beto, vem assim embora, né, Zé? Irmão Beto, vem pegar. Embora, comprou o mocotó aqui no mercado de Bonança, que é o melhor da região. Os animais são puros, são limpos. E é o melhor da região. Venha pra cá, viu, irmão Beto? É. Olha aí, irmão Beto, aí. Mostrando aí. Olha aí. Olha aí, a carne bonita. Que carne é essa, irmã? Xambari. Xambari, né? Quanto é que tá o quilo, xambari? R$20. E tem mais aqui. Olha aí, seguidora, mostrando pra vocês aí. Júnior mostra hoje aqui na Feira de Bonança, 29/5/2022. Esse daí já foi entrevistado várias vezes no canal. Já foi? Já, inclusive ele já participou de entrevista comigo para Lula ou Bolsonaro. Esse daí. Olha, nosso amigo Jaguari já foi entrevistado. E parece que já foi meu cunhado ele. Parece que já foi meu cunhado. Tudo bem, irmão? Bom trabalho aí. O irmão tá por aqui também com suas carnes. É ele que tá por aqui, né? Pô, o que é que nós temos de bom no precinho aqui hoje? No preço? Varia de preço, né? Tudo varia de preço. Mesmo. Pronto, mocotó tá quanto? Mocotó? Mocotó 23. 23 mocotó aqui, olha aqui, mocotó aqui, miúdo, né, miúdo também tem, mocotó, olha aqui, tem vários tipos de carne, olha aí, fígado, fígado também, gente, olha aí, tem muitas carnes boas, costela, picanha, maminha, né, tem de tudo aqui, viu? Tem de tudo, chegando aqui, procura quem? Taquari ou Taquari? Taquari, Taquari, procura Taquari, vem embora, Júnior mostra, tu vai levar o que hoje, vai levar o que hoje, só bode mesmo. Só vai levar bode? Eu vou levar bode e carneiro. Carneiro, você, né? Escolhe, ou você leva bode, porque eu não tô podendo comer carne, tô sem rins, né? Mas eu posso comer carneiro. Tu tá procurando o que, Cid? Tá procurando o que, tu? Tá procurando... Alô, meu pai, como é que tá o senhor? E aí, tá bom? Tá procurando o que? Tá procurando... Você tá com isso aí, tá bem mais. É, tu tá procurando que carne hoje? Tá só dando a volta? Todas as carnes. E tu, guerreiro, tá por aqui, né? Tu que é seguidor do canal, parabéns. Olha... E eu vejo que aqui a gente tem variedade. A gente tem dois boxes, né? Tem. Coração. Coração. Língua, língua é coisa muito. Coração, boa. Língua. Quem gosta de língua é minha mãe, viu? Então. Minha mãe, ela gosta muito de língua. Tem muitas coisas boas. A gente tem dois boxes aqui, dos dois lados, né, Isaia? A gente tem o lado direito e o lado esquerdo. Você escolhe, né? E num preço muito ótimo, né? É. Aqui no mercado de carne em Bonança, para o nosso canal Júnior Mostra. Olha aí, continuando, o senhor Isaia já está por ali. Isso aí é o que no caso aí? Ô, Júnior Mostra, canal do Júnior Mostra, aqui é a linguiça matuta. Essa é a linguiça matuta. Linguiça matuta, depois eu vou ir falar contigo. A gente foi entrevistar essa semana aí. Essa é a melhor que a gente podia. No caso é a linguiça matuta, essa aqui é conhecida, né? Linguiça matuta. Pronto, linguiça matuta. Tá quanto o quilo, irmão? Da linguiça matuta. Esse é irmã de ferro, né? É. Esse eu conheço. Irmã de ferro, R$20 o quilo, chegando aqui na entradinha. É, e ferro tá por aqui, que no caso foi entrevistado essa semana. Foi? Foi entrevistado essa semana no canal. Não sei nem se ele assistiu o vídeo. O teu box é esse, né? Essa carne é o que tá vendendo aí hoje? Que carne são essas aqui? Ali é alcatinha. Alcatinha, tá quanto quilo? É, tá 22. 22, essa de cá? 22. 22 também, né? É. Olha aí, seguidores. Costela 22. Costela 22, chega aqui, procure ferro, viu? O cara que gosta de ferro é ele, tá aqui, nosso amigo Ferro. Júnior mostra, mostrando aqui pra vocês, aqui hoje no mercado de Bonança mais uma vez. Siga o nosso trabalho, assista o vídeo até o fim.
deixa o like, comente, se inscreva. Hoje, 29/5/2022, o nosso canal Júnior Mostra, hoje aqui em Bonança, aqui, mostrando para vocês, eu e o jornalista Isaías Carvalho, por aqui por dentro, andando, mostrando, certo? Aqui é muito bom, você acha todo tipo de carnes, certo? Tem variedades, nós estamos mostrando aqui. Quando você entrar, tem os dois boxes, né? Ao lado direito e ao lado esquerdo. Júnior Mostra. Box 35, olha aqui, ó. Tem o quê? Que carne é essa, Zé? Que carne é essa? Essa carne é patinho, pata com maminha, fraldinha. Olha, fraldinha. Fraldinha tá quanto quilo? Fraldinha tá R$28,00. Promoção, viu? Só aqui no box 35. E maminha? Maminha tá quanto? Maminha tá do mesmo preço. Mesmo preço, o mocotó? Mocotó tá do mesmo preço, 25. 25, mocotó, olha aqui, ó. Fraldinha, qualidade aqui, ó. Qualidade, olha aí. Vê só. Aqui, ó. Olha aí, vê só. Olha aí. Só aqui em Bonança, viu? Só aqui em Bonança. Subindo de liquinha. Subindo de liquinha, né? Júnior Mostra. Vê, se inscreve lá, acompanha lá nosso trabalho. Aqui no box 35. Chega aqui. Onde é o box 35? Sem esquecer que aceita todo tipo de cartão. Visa, Hiper, Master, Cielo, tudo, viu? E Pix também, né? Tudo. Pix também. Fiado também, né? Pronto. Já que é fiado, eu vou querer eu e seu Isaías em 20 quilos. Vice? Fiado. Olha aí, Júnior Mostra. Cara, é bom, viu? Cega aí, viu? Nosso trabalho aí. Vamos na saída aqui. Aqui é o quê? Chambaril, né? Pronto. Faça um chambaril que eu vou convidar disso moto. A sua esposa, Sueli e Humberto, pra gente tomar café na sua casa lá. Chama Humberto. Ponto, chame. Cabeleireiro Humberto. Olha, cabeleireiro Humberto. Cabeleireiro Humberto. Vamos se aproximar do chambari? É, o cabeleireiro Humberto, ele sempre oferece um chambari na casa dele. Viu? E é, né? É, pronto. Vai lá, vai lá. Quanto é que tá o preço do chambari? Vamos perguntar aqui quanto é que tá pra turma ficar seguida. Olha aí. Aqui no box 27, né? Eu acho que é 27. Não, ali é o número de telefone. É 9230-1027. Quanto? O preço do chambari tá excelente, R$15. R$15 peixe de chambari. Vem assim, embora aqui em Bonança, certo? Júnior Mostra. Oi? Promoção, né? O que é que nós temos de carne aí hoje, diferenciada, irmão? É a chã de dentro, carne de sol, chã de dentro, carne de sol, 35. Picanha, R$50. Picanha, R$50, tá bonito. Ocata, 28, custa a peça. C8 é 35. Isso. E essa daqui é o quê? Aqui é coxão mole. Coxão mole. Rapaz, que coisa linda. Vai aí. Vê só. Top de linha, top de linha. Eu tenho que levar esse coxão mole pra minha esposa. Ela comer carne boa. DDD. Olha aqui. Ali é o número de telefone, né? 7321-0294. Liga pro rapaz aí. Júnior Mostra. Ainda tem os cartões Visa Eletro. Visa. American Express, Hipercar, Comecar, Pina Food. E aceita Pix também, né? Pix, cartão, tudo. Pix também. E dinheiro à vista. E é. Pronto, está por aí. Quer andar com isso aí, pronto. Aí o banco de 10,20, rapaz. Oi? O banco de 10,20. 10,20, os 10,20, trabalhei com ele, é o senhor, é? Oxe, não tava conhecendo não, trabalhei com esse rapaz aí, rapaz, na Kombi na época, rapaz aí. E eu deixar de filmar o banco do meu amigo, vamos lá, cadê? Vamos lá. É lá, né? Box 43, vem cá, Zé, pra gente ver aqui. Box 43, 10,20, olha aí. Box, tô vendo ali, mocotó. Vamos procurar aqui o preço aqui. Quanto é que tá o 10,20, o preço do mocotó? O mocotó é R$20. R$20, tá mais barato, vixe. R$20, mocotó. R$20, mocotó. Aqui, no caso, é aquele que o senhor falou, lombinho. Que é o miúdo. Lombinho, miúdo. Você tá vai me aparar pra encostar o box do irmão, sim? Você tá precisando, esse é o melhor mocotó que tem pela região. Da região, é isso aqui. E é, né? Novinho. Tá bem novinho. Veja que novinho, R$20 e R$20. Meu pai comprava aqui. Meu pai morreu com 93 anos. E certo. Comprava mocotó aqui todo domingo. Todo domingo. E você leve para irmão Humberto, lá na barbearia, que ele tá precisando. Tá precisando. E você também tá precisando. Mas eu só tenho 28 anos, homem. Pera aí. Vai tá precisando de mocotó. Viu? Valeu. Chegando aqui, você vai procurar 10,20 mesmo? 10,20, meu conhecido. Irmão Nai. Aqui no box 44. Muito fácil. Onde é o box 44? Número de telefone? 99-40-40. É isso aí, gente. Vamos encerrar nosso vídeo. Mas antes, se inscreva aí. Júnior Mostra. Deixa o joinha para fortalecer o canal e aperta o sininho lá para ficar informado dos vídeos novos. Assista o vídeo até o fim, deixa o like para ajudar o nosso trabalho aí. Nós estamos aqui na Feira de Bonança hoje aqui, 29/5/2022. Nós já mostramos até o fim da feira, certo? A chegada e mostrando, né, as coisas só naturais para o nosso canal Júnior Mostra. Assista o vídeo até o fim. Valeu!